Olá pessoal, tudo bem com vocês? Fala, é o CC Eduardo e hoje dá início a mais um vídeo-aula, ok? Bom, na vídeo-aula de hoje nós vamos recordar o Pinheiro Santana, certo? Um catar um pouco mais, um nível de dificuldade um pouco mais elevado, ok? Nós já trabalhamos ele, né, um pouco devagar, aprendendo mais, né, como funciona, os novos movimentos, a mecânica do kata. O kata faz algumas técnicas que a gente trabalhou bem pouco, então o kata é um pouco mais difícil, né? Mas não tem problema, né? Nós já fizemos ele devagar, trabalhamos com ele, certo? Hoje nós vamos trabalhar mais a coreografia, a técnica e os movimentos devagar. Vamos fazer o kata completo, ok? E na próxima aula a gente vai fazer o kata forte. Velocidade, força, explosão, kiai. Tudo que você tem que fazer para o kata ser bem executado. Ok? Lembrando, é muito importante a gente treinar dessa forma, né? Que é fazendo o kata devagar. Aí vai aumentando a velocidade, força, né? É importante ter esse sentimento, né? E lembrando uma coisa também, toda vez que você trabalha o kata, ele não é a expressão dele, a força, a velocidade, não é porque você está fazendo o kata com uma luta imaginária, você não tem que fazer forte. Muito do contrário, você tem que fazer forte, sua imaginação tem que estar além do kata. Então você tem que imaginar que você está lutando aplicando essas técnicas. Ok? Então, sempre procurar na hora do kata seguir a mesma postura que na luta. Sério, sem brincadeira. Ok? Nunca, nunca fale, ah, o kata é menos ou mais que não. Todos eles trabalham uma galera daquela linha contínua. Ok? Lembrando, para conhecer a luta, muitas das pessoas têm que treinar o kata, ok? O kata ensina a luta do bloqueio, ataque, contra-ataque, projeção, ensina tudo, certo? Mas de uma forma um pouco mais, vamos dizer assim, um pouco mais implementada, porque você não treina apenas um movimento, você treina vários movimentos, ok? Então, bora lá! Se você começar o kata devagar, ok? Bem devagar mesmo, para a gente poder lembrar o kata, lembrar o que está trabalhando, lembrar alguns erros, alguns acertos que tem que ter. E depois na próxima hora a gente já faz forte. Ok? Bora lá então. Bem? Nisa. H.
precisa H. Ni. San. Shi. Próxima aula, certo? Na próxima aula vai ser